E galera, começando aqui um videozinho. E hoje, galera, nós vamos fazer aqui uma coisa muito louca. Chamei dois amigos aqui que eu encontrei na BR aí, ó. Dá um salve aí. Então, galera, hoje o desafio vai ser os efeitos sonoros do Rodrigo Faro, entendeu? Quem perder, quem não souber mais, aí já tá fora. Aí vai ter só um ganhador, entendeu? Aí quem ganhar aqui nessa participação aqui vai levar um salve. Então vamos começar. Vou logo falar pra eles aqui. Olha. Tome. Cavalo. Que é isso, meu filho? Calma. Eita! Aí, agora o outro. Dança, gatinho, dança. Ai, mamãe! Ele gosta. Ai, meu Deus! Tá louco. Aô, potência! É brincadeira, hein? Tome. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? A carinha dele. Quebrou ele em 0,01 quebrou. Caralho, tô matando Maníaco do caralho. O cara aqui é mestre aí, tá vendo? Beleza, rapaz, vamos levar um salve aí. Vou mandar salve pra vocês. Beleza? Galera, era bem mais, mas ficou assim por causa que o cara lá saiu, porque era 3 na verdade, né? E olha que eu falei, rapaz, eu vou ganhar. E acabei perdendo, rapaz, fazendo o mesmo. Eu acho que travou aqui, né? Porque tá meia hora aqui. Então é isso aí, galera. Pode deixar. Olha, galera, então, vou finalizando esse vídeo por aqui, né? Porque era só uma besteirinha, pá. Mas depois eu trago aí vídeos aí melhores aí pra vocês aí. Eu não sei qual vai ser o próximo conteúdo, mas é isso aí. Eu não tava postando vídeo aí, esses tempinhos aí, antigos aí que passaram aí, por causa que tava meio ocupado aqui, né? A internet tava meio louca aqui também, ainda tá, né? Porque ainda tá, ó, travando. Aí, então é isso aí, galera. Bom, galera, então vamos pro salve. Salve pro senhor Robson. E salve pro Monkey de Rainbow, acho que é isso aí, né? Da Guild Tokyo, tomando Tokyo. Então, galera, esse daí foi um salve, valeu.